que pode comparar alguém com o nosso Deus? Quem é que pode fazer as coisas que Ele faz? Criou a todo o universo, tudo que há no mundo. Não deixou nada a desejar. Fez promessas a todos os seus filhos. Quem perseverou a elas alcançou. De Abraão fez uma grande nação. De José governador. É assim, meu Deus não se compara com ninguém. Quando Ele faz promessas, faz cumprir o que prometeu. Não é o homem ou filho do homem pra que se arrependa. Esse é o nosso Deus, que muda o rumo da história do ser humano. Rei que é pesado na balança, achado em falta perto do trono. E quem se acha grande tem que descer pra se humilhar. Se ele não desce, Deus se levanta. Trono grande vai desabar. Tem que descer, tem que se humilhar. Quando o homem não se humilha, Deus jamais vai exaltar. Quem se humilha, vê a mão de Deus agir. Desce a casa do oleiro, deixar Deus ser o primeiro. Vai ser bem melhor assim. Lá na casa do oleiro tem que se quebrar ver Deus agir. Essa glória não é sua, chama Deus pra assumir. Pois a sua glória Ele não divide com ninguém. É melhor se humilhar, deixar Deus te exaltar. Vai ser bem melhor assim. Tem que descer, homem não se humilha, Deus jamais vai exaltar. Quem se humilha, vê a mão de Deus agir. Desce a casa do oleiro, deixar Deus ser o primeiro. Vai ser bem melhor assim. Lá na casa do oleiro tem que se quebrar pra ver Deus agir. Essa glória não é sua, chama Deus pra assumir. Pois a sua glória Ele não divide com ninguém. É melhor se humilhar, deixar Deus te exaltar. Vai ser bem melhor assim.